Fala pessoal, beleza? Hoje a gente vai mostrar para vocês um tour completo dos trailers que a Blue Home tem para venda e locação. Foi nossa primeira vez que entramos dentro de um trailer e a gente ficou bem impressionado porque eles são bastante espaçosos e confortáveis. Então fica aí com o vídeo na íntegra mostrando todos os detalhes da nossa experiência real. Bem legais. Armazinhos. E espaço, né? É uma todo mundo acha completa, que não tem né? espaço, né? Mas tem que empurrar. Olha lá o gás. P5? P5, clássico, né? E tem até forno, ó. Quem acha que não dá pra fazer algo assadinho, tem um forno. Dá pra fazer uma costelinha no forno. Esse seria na mais mini-trade. Tem as travinhas aqui, né? Porque quando tiver em movimento, não pode abrir. E essa aqui é um frigobar grande, né? Aqui vai ter placa solar também, aqui na parte de dentro vai ter climatizador, daí é um mini trailer, daí joga o colchão aqui, dorme duas pessoas, vai ter na parte de externa um tomozinho, né? A TV, olha que legal, normal. Tem vários vários em cima, tem um climatizador aqui em cima para umidificar o ar. E aqui consegue fazer a montagem da cama, né? E consegue ter uma cama grande aqui, acho que deve dar uns 2 metros por 1,60. Nossa, tem espaço pra caramba. E bem bonito, né? Ó. Aí o colchão vai no chão mesmo ou tem uma estrutura? No chão. Se quiser, depois dá pra fazer uma estrutura e botar o colchão em cima e usar embaixo como baú daí, né? É, como baú, colocar os acessórios, né? É, a pessoa consegue adaptar da forma que ela quiser, né? TVzinha aqui pra assistir uma Netflix. Poxa, bem bolado isso aqui, né? Muito bonito, bem compacto. Muito os detalhes dele. Eu acho que tem mais fácil pra manobrar também, né? É, no começo todo mundo passa com o trabalhozinho, né? Só até que daí aprender. Também quando o trailer ele é pequeno assim, é mais fácil do cliente ele desengatar e fazer a manobra empurrando do que os grandes. Mas é por experiência própria, né? Eu já tive essa lida aí de engatar trailer, de engatar trailer e fazer a função da manobra. Porque quando eu tinha quem me ajudava, então eu já delegava. Depois não, eu fiquei sozinho, eu tinha que fazer. Eu prefiro levar trailer maior e pesado que nem esse, que quando vocês chegaram aqui eu tava manobrando, porque é mais fácil, pula menos, sabe? E a manobra é praticar, não tem. Não, e a diferença, né, do mini trailer, que é esse aqui, pra esse daqui. Esse aqui, a frente dele já parece quase uma frente de micro-ônibus, assim, né? Ele dá uma... Ele é bem robusto mesmo, né? Esse aqui é o terminal, tá, tem um pequenininho lá, né? Não, também, tem aquele lá, que é o mini load, aquele lá é mais compacto ainda, é um trailer que pesa, né, uns 400 quilos. Aí é só pra dormir, vem cá pra mostrar. Dorme duas pessoas, daí na parte da frente vai ter a geladeira, daí esse ele não tem cozinha. Nossa, que legal. Na parte de trás daí é só um bagageiro, pra guardar alguns pertences aí de campo. E na parte interna daí é a cama. Aí esse ele já vem com o colchãozinho, as portinhas ali já estão abertas, né? Tem duas portinhas. Ele é bem espaçoso. Então aqui é pra guardar mais acessórios, né? Roupa e o que quiser. E aqui tem o colchão. É legal pra quem faz ciclo, sabe? Não é verdade. Que daí carrega só pra... Tomada 120, aqui tem o exaustor. A janelinha, né, que consegue deixar ela totalmente fechada, né? Blackout. E aqui não pode faltar o climatizador. Esse climatizador ele é embutido já? É, o reservatório. O reservatório? Que tem em cima. Ah, ele já fica junto, ótimo. Já fica junto. E deve dar uns, acho que quase 2 metros e por 1,60, tá? Ou maior, porque ela quase. A talha acho que deve estar atravessada aqui. Olha, então 1,60. Pelo tamanho, né? Vai. Ficou bem caprichado, né, os detalhes. Quanto que custa hoje? Esse mini hold, 38 mil. É um trailer zero, ali ano passado, né? A gente pegou 2023, se eu não me engano. 38 mil. Parcela no cartão? Ainda não. Mas é a mesma praticidade, né? A gente tá montando nosso artesanal e dá uma trabalheira, dor de cabeça, tem que pesquisar. Se tiver montadinho assim, dá até um alívio, não, né? Era só engatar a carretinha aqui, o nosso já tem o suporte e vai embora, né? Só comprar aí. Essa geladeira aqui é gigante, 65 litros, né? É. Dá pra guardar algumas cervejas aqui. Tem. Olha só aqui, Paulo. Detalhezinho, até o suporte aqui. Esse aqui é o menorzinho que tu tem hoje? Hoje sim, mas aí... antes desse aí eu tenho barraca de teste.
teto também, né? Que a gente faz locação. Também. Legal, legal. É, faço locação de barraca de teto. Se o cliente já tem o rack em cima, só faz a locação da barraca. Ah, não tem o rack, aí eu faço a locação de um pombo aí. De uma carretinha com a barraca de teto. Ah, que maravilha, que maravilha. Isso é muito legal, né? Porque daí vai pra todo mundo, né? Então, se você quer dormir na barraca de teto, tem. Se você quer ter um trailerzinho assim, tem. Um menor. Se você quiser ter um maior, tem também. Então, tem opção pra todo pra mundo, todos né? Os gostos, todos né? os gostos. Gostos e bolsos. E legal também que se a pessoa, meu, será que eu vou comprar? Será que eu vou fazer esse investimento? Ela consegue alocar. Então tem essa experiência, vai aqui pertinho, em Santa Catarina tem muitos lugares bonitos. E esses aqui, eles são pra quantas pessoas daí? Aí depende, tá? Que eu vou mostrar. Esse trailer aqui da Easy, o T36, ele acomoda até 4 pessoas. Pode ir pra cá. Ah, legal. Vamos ver. Nossa, esse aqui realmente. Ai, sim, né? Olha só, né? Tem quase um 80. Tá sobrando, né? Nossa, bem legal esse aqui, ó. Tem a mesinha aqui no cantinho. Abre as prateleiras ali em cima. Ó. Pra aumentar a cozinha. Aqui, né? Já aumenta a cozinha. Muito importante, né, ser com... Como é que é o nome que eu esqueci? Pushlock. Pushlock, isso aí. Pra não abrir enquanto tá andando, né? E ó, o espaço. Bem funda lá também. Não, ele tem fechado, né? Ele faz um nu praticamente. Nossa, bem legal. Ó, o detalhezinho do LED em cima aqui também, ó. Dá um aconchego, né? Então fica mais aconchegante mesmo o lugar. TVzinha. E aqui atrás é a janela. É, as janelas das laterais são janela mesmo, daí com tela de mosquiteiro e blackout. A da frente é fixa, né? Essa daí ela não abre, ela é fixa. Uhum. É só pra entrar a claridade, né? As laterais não, das laterais abrem, gente. Essa aqui no caso, né? São janelas importadas. Aqui onde ela tá, essa mesinha, ela vai baixar e vai virar a cama de casal, né? É onde que depois vem casa almofadinha e forma a cama de casal. Uhum. Aí tem luz de leitura ali pra parte do beliche, né? Cuba grande também, ó. Ah, legal. Então forma uma cama de casal lá. E aqui tem mais 2 beliches aí pra... Uma pessoa adulta, né? É. Então, se eu não me engano, é 1,80 por 68, se eu não me engano, a medida. Oh. Mas cabe é 5. Uhum, é um adulto tranquilo, né? E legal, aqui... Cuba, bem uma cuba mais funda. Tamanho de cozinha de casa mesmo. Uhum. E aqui na parte da frente tem um banheiro bem legal também, bem espaçoso. Ah, que nossa, legal. Que legal, nem tinha reparado, né? Legal que a luz é de sensor. A barataria entra lá para o pessoal ver a dimensão do espaço. Olha, gente, muito lindo. Olha o chuveiro. Estilo chuveiro de casa também, hein? Olha o tamanho. Não dá pra falar que não tem espaço, ó. Mas o exaustor é importante no banheiro. Muito bonitinho. Olha a pia, que linda. Tranquilamente, hein, galera? E ele atrás é? É o aquecedor, provavelmente, né? Um detalhe, vê a tomada aqui em cima. Verdade, tomada aqui. Da luzinha. Ó, a luzinha. E esse suporte aqui do vaso sanitário, você também vende separadamente? Vaso eu vendo. Mas deixa eu te mostrar tudo que tem nesse trailer que a gente vende. Deixa eu ver. Aquecedor de passagem, o vaso, chuveiro. É, luminária com sensor, spot, torneira. Essa aqui é uma torneira mais simples, só com água fria, mas eu vendo também e vendo com monocomando, água quente e fria. Uhum. Aqui as luminárias também. As luminárias também, vocês vendem. Esse tipo de luminária também. Os pushlock, esse tipo de fogão aqui de duas bocas também a gente vende. Aí só a parte de eletro, né? Eletro, daí eu não faço venda aqui, né? De micro-ondas, televisão. Geladeira, até eu tenho também. Daí vendido sob encomenda, né? Como é que libera aqui? É só puxar? Tu tens que puxar. Pode abrir. Agora liberou. Ah, legal. Tá zero bem bola, espaçosa, né? Bem espaçosa. Tá pronta aí pra... Bem espaçosa também. Uma geladeira bem grande aí pra encher de alimento. E aqui tem mais as gavetinhas.
tomadas aqui embaixo, né? Então olha os detalhezinhos, né? Faz quem sabe no futuro, né? Ali a gente não pega um desse aqui, né? Quem sabe, né? Se a gente já vai morar dentro de uma dublô, imagina com desse. Aí chega, né? A gente engasga ali, uma 4x4. Ah, tem um ar-condicionado. Meu, aí sim, né? Esse calorão que faz aqui. Não, aqui já tá refrescando, ó. Outra coisa também, a telinha de mosquiteiro na porta. Ai, olha que legal. Então dá pra continuar pegando uma claridade, né? Então janela aqui, janela lá, lá no canto também. E essa ali só pra entrar claridade. Nossa, muito legal, tá? Muito massa. Muito legal mesmo. Mostra de lá só pra ver a minha altura aqui, ó. Olha só, aí, tipo, o Roberto, que é mais alto, ó. Bem aqui atrás, é bem nossa, bem tranquilo, eu consigo mexer aqui, abrir aqui em cima. Até não, né, se for usar, utilizar o banheiro pra tomar sobe banho. Sobe mais espaço ainda. Meu, bem sossegado. Até se fosse pra dormir aqui dela. E bem confortável também pra sentar aqui. Cabe não, aqui pra fazer já refeição e até mesmo pra trabalhar, né? Porque tu consegue colocar o notebook aqui, ó. E trabalhar tranquilamente. Mais um item aí, isso aí de consumo agora. É. Vocês querem... Primeira vez, né, que a gente tá entrando num trailer, né? Primeira vez num trailer. E realmente, os detalhes de luzinhas... Pra gente, né, que é mulher, as luzinhas fazem toda a diferença, né? Então... Muito bonito. Mostra pra gente esse aqui. Vamos lá, vamos ver esse aqui. Esse aqui, eu particularmente achei ele bem bonito de frente. Eu acho que dos que estão aqui, de frente é o meu preferido. É esse aí, Roberto. Já vamos trocar dublô. Bora. Pode entrar lá. Ele começa aqui na parte de fora. Ele vai ter... Aquele lá também tinha cozinha externa, tá? A gente que não mostrando. Aqui é um bagageiro. Olha, grande. Que é ótimo, né, pra um duchinho pra lavar os pés aí, que não chega na praia ou de qualquer lugar, né? É, aqui nessa outra portinha aqui é a cozinha externa. Puxar aqui. Aí. Ai, que maravilha. Massa. Traz aqui. E ainda tem uma gavetinha aqui pra deixar, ó, o utensílio pequenininho. Temperinho. É. Nossa, muito legal. Não, e bem discreta, né? É. Nem dá pra notar que tá ali. Um suportezinho daí, né? E esse aqui é pra quê? Essa daí é a fechadura. Na verdade, aqui é a porta, né? Então aquela... É. Preocupado. E aqui o todo, né? O poste do todo. Isso. E ele é grande, né? Alto, ó. E ele fica estendido... Isso, a gente traz ele pra cá, o rolo vai descendo, depois tu abre a haste, né? Essa portinha aqui é pra tirar o carrinho do vaso cassete, que esse trailer aqui é com o vaso cassete. Aqui na porta a gente já vai ter uma tela de mosquiteiro. Ainda mais agora, né? Que tá nesse surto aí de dengue, né? Super importante ter um mosquiteiro nele. Pode entrar. Vamos entrar lá pra olhar. Ai, olha o chão dele, que bonito. Todo de... Aqui. Ai, eu disse que esse aqui ia ser meu preferido. Deixa eu sentar aqui. Vamos ver se dá pra trabalhar aqui. Daí sobra, né? Vamos ver quem é o ar-condicionado. Olha que lindo! Essa mesa aqui dá pra gente fazer um rango aqui, né? E é super confortável também, né? O espaço não é pequeno, sabe? Você consegue se mexer não. E esticar as pernas. Nossa, bem alto também. E aqui também consegue adaptar pra fazer a cama aqui? É, essa também. Essa também. É a mesmo? É, a gente tira o pé, daí baixa esse tampão também. Ah, tem um detalhe aqui já, né? Pra encaixar. Encaixadinho e depois forma com as próprias almofadas, né? É. Puxa daqui, joga lá. E esse aqui, o cliente, ele fez uma adaptação para fazer 4 pessoas, ó. Tá vendo que aqui tem essa... Aí tu puxa ele aqui. Tem que fazer com força, que é, tem um tipo de um imã. Puxa, é a parte de baixo. Aí. Ah, ó. Aí tem os pezinhos que tá embaixo, daí a gente baixa. E aqui vem com mais uma outra estrutura. E daí depois a bota as almofadas daí também, 4 pessoas. Ah, ótimo. Aí puxa aqui. Ai, que legal, nossa. Cabe bastante gente. Uma família conseguiria tranquilamente, né? É, 4 pessoas, acomoda. E o imã aqui é bem forte, muito bem bom. Forte. E aqui a janelinha abre ou ela é... As janelas são as importadas, né? Com tela de mosquiteiro, ó. Aqui é o blackout, aqui é a tela de mosquiteiro. Olha só. Aí se... Aqui...
só destravar ela aqui, ela é basculante dentro. Ai, aí, ela abre bastante, é, ó. Tu consegue regular a altura que tu queres de abrir, ó. Se quiser Nossa, deixar ela bem aberta, bem aberta e tiver a possibilidade, né, de no campo em lá, só deixa a telinha de mosquiteiro. Já ventila. Circula um ar bem legal. Bem fresco, né? Dá pra tomar um cafezinho lá, olhando pra fora. Nossa, coisa linda. Vocês e olha só essa cozinha aqui, ó, super compacta e funcional, né? Micro-ondas, aqui tá escondido o nosso fogãozinho. Show de bola. Vou encostar aqui, ó. Duas bocas, né, que é o suficiente. Super pia. E aqui o frigobar também com a presilha, né? No caso lateral. Isso. E também uma capacidade muito boa. E bastante espaço também nos armários, né? Então, ó, o armário de cima também bem grande. Uhum. Abre de cima ali pra eles verem espaço, ó. Porque mulher sempre quer ver cozinha, né? A gente acha que não vai ter espaço pra guardar as coisas. Olha só. Ó, o espaço. Cabe quase meu braço todo lá dentro. Ixi. Cabe bastante coisa, viu? E nessa portinha aqui a gente vai ter o banheiro. Ah, olha o banheirinho dele também, bem charmoso, ó. Olha que lindo. Nossa, a gente tá, né, em três pessoas aqui dentro e não tá apertado assim, né? Não consegue se mexer. Bem aqui bonito. É dele, é um acho que é assim. Clarabóia. Esse aqui é um climatizador ou é um... Esse é ar-condicionado. Ar-condicionado mesmo. Esse ar-condicionado é de 220 de teto daí, né? Porque bem discreto também esse daqui, né? Naquele que a gente entrou ali antes, o ar-condicionado é o normal de casa. Uhum. É, daí o motor fica na frente. Esse aqui é ar-condicionado de motorhome, daí o motor já tá junto. Aí não te ocupa nenhum espaço dentro do porta-mala. E é 220 ou... 220. Nossa, que legal. Mas agora no mercado tá tendo de 12 volts também. Ah, é? 24. Legal. Olha só, gente, que legal. Toda a parte elétrica fica concentrada aqui, né? Dos disjuntores. E também aqui o nível de bateria. E aqui também você consegue ligar os interruptores, né? Vai acionar a hora pra desligar, por exemplo, ar-condicionado, luz. Tem aqui o nome dessa parte geral ali, ó. Tá vendo? Ó, tem a bomba, climatizador, iluminação. Aí ele tem placa solar também, né? Esse trailer. Muito bem pensado, né? Porque a parte ali já fica ali em cima, um lugar que não incomodaria de espaço. Como eu falei, a gente tá aqui dentro do... Ai. Estamos três pessoas adultas e a gente tá confortável assim, né? Consegue fazer até gesticular, né? Eu converso com os braços. É. Não vai atrapalhar ninguém. E outra coisa também, porque quando tu tá acampado, que tu tá parado, aqui a parte de dentro a gente acaba usando mais no café da manhã ou pra tomar banho. Então tu usa muito e de noite, né? A estrutura de fora, né? Que baixa o toldo lá, baixa o toldo, bota uma mesa, cadeira, churrasqueira. Exatamente. Acaba entrando. O trailer é mais para facilitar o local, né? Para poder pernoitar, ficar alguns dias, né? É, conforto, né? Muito legal. Muito legal. Mais uma estrutura aqui em cima, né? Televisão, que não pode faltar. É, nessa um filminho. Tem duas ainda. Tem uma verdade, aqui. Verdade, nem tinha visto que tinha duas. Duas. Nesse trailer tá com duas televisões. Uma pra sala e outra pro quarto. É. E ela tem umas 24 polegadas. É, bem grandinha. Aqui. Não, e esse ar-condicionado aqui elétrico, já embutido no motor, meio... Muito bonito também, isso é silencioso, vida, né? Não, muito silencioso. E é qualidade de vida, né? Meu, desse calorão porque que é um faz, calorão, né? Que faz aqui. Muito legal. Vem cá que eu vou mostrar pra vocês o outro trailer ainda que a gente tem. Quantos mil reais? Esse 178. 178 mil reais. 8 mil. Maravilha. E aqui, qual que é um carro que consegue puxar ele? O ideal sempre é 4x4, porque até um carro de motor, né, não sendo ali 4x4, talvez até daria conta, mas assim, o que a gente sempre preza é a segurança. Então assim, a ideia sempre é sair sem destino, então 4x4 tá aí, um carro de tração traseira, com certeza. E esse o T36, aqui na frente fica o motor do ar-condicionado, que ela mencionou, eu não tinha mostrado aqui ainda. E é legal que tem um espaço aqui pro botijão? Isso, aqui já fica o botijão, já tem. Ah, um... maravilha, a parte externa aqui, né? Questão de tamanho, ó, os dois ao lado a lado. Isso aqui é mais quadrado, mais redondinho. Mas assim, o espaço dos dois é excelente. Muito. Excelente. Só muda a configuração, né? Aqui daí já. Lá, os dois são para quatro pessoas, mas configurações diferentes, né? Exatamente. Aqui a beliche e lá o sofá-cama. É, bem colocado.
E esse aqui já é um outro trailer, ele também acomoda até 4 pessoas. Esse aqui tem cara de motorhome, né? Geralmente as vans, elas colocam aquela janelinha, esses traços as assim, faixas. De decoração, as faixas. E ele é bem charmoso, né? De fora assim, dá pra ver as luzinhas dele. É, não, e é muito legal. É, e é bem moderno. Aqui o toldo é elétrico, é só apertar no botãozinho. Ah, olha só. Desce. Né? E também tem tela de mosquiteiro na porta. Pode entrar. Sim, que eu vou entrar comigo. Olha só esse carro que você tá ali. Lá vai ele, vai trocar a dublô. Ixi, esse aqui é agora. Olha só esse aqui. Não, esse aqui é bonito. Olha, então, eu falei, cama. Eu falei que, tá que o meu preferido era o outro, mas eu acho que agora. Ah, isso não, que é olha legal. Olha só o tamanho do ar-condicionado aqui, ó. É. 18. Não, não. Isso que é legal, hein? Né? Entra num, ah, esse aqui é meu preferido, daqui a pouco entra já trocou, outro, né? Já não, troca, que dá pra né? dormir, ó, tranquilo. Só esse local, né? Que a gente apresentou aqui, ó. Suporte pra fogão, tem pro exaustor, né? Tamanho dessa geladeira, super grande. Toda essa quantidade de gavetas, esse suporte, mais balcão aqui de armário, né? Cama gigante, olha só, eu sentado aqui consigo ter essa vista, televisão lá, o forno elétrico lá em cima, a janelinha aqui. Então, que espetáculo! E aqui na frente tem o suporte pro ar-condicionado, né? Quando ele tá em funcionamento, tem que deixar levantado aqui para sair o ar quente. E aqui a gente consegue prender numa caminhonete ou num carro maior. Que beleza, hein? E aí é nessa portinha aqui, é onde que retira o carrinho aqui pra fazer o descarte. Aqui. Aqui ficou aberto. Cadê? Ela consegue, né? Deixar fechadinho já e... Já deixa fechado, só puxa e faz o... E aí fica ali o... Bem certinho, ó, encaixa. Legal, legal. Muito prático, né? Já pega aqui por fora, foi embora já. E tu comentou também que tem locação, né? Quer mostrar pra gente? Pode dar uma olhadinha? Bora lá! Nossa, bem grande também. Alto, né? Ah, lindo. Esse aqui é um trailer que ele acomoda até 4 pessoas, né? É, aqui fica as almofadas. Agora eles estão tudo sem as capas, porque ele voltou de locação. Então quando ele volta, a gente faz a limpeza interna, faz a higienização toda e depois externa, né? Mas aqui fica as almofadinhas. Daí depois tu encaixa as almofadas, vira uma cama de solteiro. Durante o dia sobe, vira de net. É. Aí atrás de ti vai ter uma cama de solteiro e embaixo a cama de casal. E bem aqui embaixo é um baú assim para guardar os utensílios, né? Que legal. Nossa, que legal. E interessante, e bem espaçoso, né? Aqui. Porque a gente via também, vê muito. Tomadinha aqui desse. É colchão que não é mesmo de... Colchonete. Isso, colchonete, né? E aqui é um colchão mesmo. É um colchão. Ó, grosso aqui, né? Aí as janelas já são janelas com tela de mosquiteiro e blackout. É um trailer que vem com ar condicionado. Ele é completo, né? Televisão, tem micro-ondas. A parte aqui da cozinha, a pia, geladeira. Na nossa locação, os utensílios, né? De cozinha, é, panela, louça, não, toda, vai tudo incluso. De pano de louça, pano de chão, vai tudo incluso, né? E no final, aqui é o banheiro dele. Não, maravilha. Dá uma olhadinha também ali. Então deixa eu entrar aqui, ó. Espelhinho. Espaçoso. Muito legal esse banheiro, massa, né? Aqui tem a parte do box, tá travado. Deixa eu abrir aqui. O exaustor, que é importante. Tem um espaço suficiente aí pra poder se acomodar. Mas ele é bem aconchegante, né? Fechar.
eu vi que ali em cima tem um marcador aqui, né? Sim. Tem as tomadinhas ali para interruptores. E aqui marca a quantidade de água, isso? Isso, esse é o tanque de nível, né? Para saber o reservatório de água potável, da água servida, detrito, se tá vazio, se tá cheio. Que legal. Consegue controlar tudo por ali. Uhum. Bomba quente, bomba fria, água mineral, antena. Maravilha, tem até o suportezinho para colocar as chaves aqui, né? Algo que a gente tava vendo é que a gente não tinha visto ainda, mas aqui é um porcelanato mesmo. Não é madeira, eles, né? É, não é madeira, né? A gente sempre vê com madeira neles, então é um diferencial, né? É legal. Pra limpar, muito prático. Fica, né? Fica mais prático. Também bonito. E como é que funciona, Patrícia, para alocar com vocês? É, o mínimo que a gente aloca são 3 diárias. A diária desse trailer aqui é R$400. Isso, abre a porta aqui da Kate. O mínimo que a gente aloca são 3 diárias, o valor é R$400 e ele tem uma taxa de limpeza de R$200. Então, para usufruir desse trailer aqui um final de semana, pegando na sexta-feira de manhã, retornando na segunda de manhã, o investimento vai ser R$1.400. E aí, só chamar vocês no WhatsApp para fazer só o juramento. Tá. Só chamar no WhatsApp. Tem que, com antecedência, claro, né? Porque tem as datas, principalmente, né? Assim, as datas aí de carnaval, feriado, férias de julho, essas datas aí são bem concorridas. E daí depois a gente tem mais um outro trailer de locação, que daí aquele é um mini trailer que não tem banheiro, aquele tá R$300 a diária. Maravilha. E aí sempre vai ter novidade, então, né? Sem problema. Dá pra chegar um outro trailer aí pra gente de locação. Na metade do ano vai entrar um outro carro também. Moto vão pra locação também, então tá cheio de novidades. Tá cheio de novidades. E também ela tava contando pra gente que eles também estão mudando o endereço, né? Então eles estão indo pra uma loja nova, com mais espaço. E aí assim que eles forem também a gente grava um vídeo lá. Falou que vai ter vários trailers, né? Vários. Motorhomes lá pra locação e também a venda. Então já fica um spoiler pra vocês aí, né? Show de bola, por favor. Obrigada. Aqui é só encostar. Legal. Locação de trilha. Teu telefone, esse é mesmo WhatsApp? Aham. Maravilha, vou deixar aqui na descrição também para facilitar para vocês. E aqui eu consigo carregar num 4x4, né? Se você gostou desse vídeo, por gentileza, se inscreva no canal para receber as novidades. Nós estamos montando o nosso mini motorhome em uma Doblô e vamos viajar pela América do Sul aí e trabalhar, conhecer novos lugares. Então, se você quer acompanhar essa aventura, já se inscreve no canal para não perder nada e bora viajar.